Localizado em Vila Velha, antiga capital do Espírito Santo, o Convento da Penha é um dos santuários mais antigos do Brasil. Fundado em 1558 pelo Frei Franciscano Pedro Palácios, o principal cartão postal do estado está localizado em um penhasco, a 154 metros de altitude, e possui uma vista única das cidades de Vitória e Vila Velha. Marco da arquitetura do período colonial brasileiro, o conjunto do Convento da Penha é tombado pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. Seu interior preserva séculos de história, onde estão expostos quadros e obras de arte sacra dos séculos XVI a XVIII. Todos os anos, milhares de fiéis vão ao local para homenagear a padroeira do Espírito Santo, Nossa Senhora da Penha. Convento da Penha, o nosso patrimônio, a nossa história.